O acesso à Lagoa Bonita começa por aqui. Os carros ficam na área de estacionamento aqui. Essa área de estacionamento, as pessoas vêm andando. Ali é um ponto de apoio, onde tem final de tarde, rola tapioca, um cafezinho aqui. Passeio, né? E aqui é a escadaria, não dá pra ver agora.